Na verdade, eu iria parar e ver como é que tava a edição do vídeo, só que não concluiu ainda. Então, provavelmente, durante esse vídeo, eu vou fazer um pan. Eu não sei como falha foi uma pastinha de conclusão das coisas do Windows. Eu tô usando uma merda, tô nem merangado na primeira força. Eu tô usando. Fui trouxa. Mano, eu vou ter que morrer. Sabe por que eu vou ter que morrer? Porque ali tem um lugar. Aqui tem uma coisa muito importante. E se eu tivesse andado mais, ia começar o lance do papagaio. Ali, tá vendo o papagaio? Vê esse barulho que eu tinha falado. Papagaio. Esse é difícil, mano. Tipo, você não só tem que matar os bichos, tem que pegar as estrelas e ter cuidado pra não forrar nos espinhos nem nas ovelhas. Pegar as estrelas. Uau, é muita informação. Você é um ótimo motorista e atirador pra fazer isso. Motorista de helicóptero, quase bati de bunda na aranha. Bota mais essa aqui. Eu tinha falado desse aqui em algum vídeo. E na verdade eu lembro dele bem mais difícil. Eu tô até surpreso. Caraca, eu tô uma máquina de matar. Eu não entendo, porque tipo, quando você joga as coisas nessa abelha ali vermelha, ela faz mesmo som do que eu jogar nas abelhas normais. Tipo, só que elas não morrem. Elas são imortais. Eu não sei nem se eu jogar barril explosivo e ela morre, mas eu acho que não, eu acho que ela é imune a barril explosivo, dei mole. Dei mole. Passou raspando minha barriga. Ai. Ai, olha esse orgulho. Ah, olha que legal. Pluk, pluk. Eu virei uma aranha. Louco o fato de que pode cá. E também tem uma outra textinha aqui. Não! Idiota! As tretinhas, tem uma treta aqui. Só que essa nem de longe não é tão legal quanto a outra. Mas eu nem vou pegar a outra, não. Ah, será que aqui que passa? É aqui que passa. É, a outra, se for naquela banana ali, tem uma vida, só que. Mano, eu tô de saco. Oh! Graças a Deus. Só que eu tô mega de saco cheio da aranha. Então. É nóis. Eita! Que ataque foi esse, garoto? Ah, nossa senhora, como eu fui idiota! E mais uma vez estamos aqui com o papagaio. Papagaio. Eu. Aham. Merda. Eu vou começar a gravar daqui mesmo, porque eu tô com fé que eu vou conseguir passar daqui direto. Ah, tinha aqui um bicho na minha frente. Mas enfim, agora eu vou com tudo. Eu vou ficando fazendo embaixadinha, ficando mexendo no rio. É, essa até agora foi a fase, assim, com certeza foi a fase que eu mais morri. Eu acho que assim, eu morri umas 7 vezes. De verdade, eu tô até envergonhado de falar isso. Mas assim, é que eu tava tentando fazer na pressa. Eu não vou negar, eu tava tipo muito apressado. Porque eu tô muito de saco cheio de papagaio, e de abelha, e de espinho, e de ter que ficar. Ah, idiota! Ter que ficar com um monte de coisa. Eu quero, sei lá. Eu quero uma espada, sabe? Ah, merda! Eu vou voltar a gravar daqui.
perdendo. Eu tava fazendo uma volta perfeita. Ah, sai. Nossa, não sabia que dava pra quebrar o caixote com... Eu nunca entendi o que é, mas parece um ovo. Parece um ovo colorido muito bonitinho. Aquele coche. Ah, fim da fase. É fim da fase. É fim da fase. Ah, fim da fase, é nóis. É, finalmente, meu Deus do céu. Eu tô ferrado pra editar, porque esse vídeo demora um pouquinho pra fazer. Até o próximo vídeo.